Olá, o nosso Viva Bem está começando e nós vamos falar sobre problemas de visão. Como tratar a catarata, a principal causa da cegueira? Quais os problemas relacionados à retina após os 60 anos? Sobre esses e outros questionamentos, eu converso a partir de agora com o médico oftalmologista do Hospital São Lucas da PUC, a Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, Luiz Ricardo Tarragó. Mas antes, nós vamos ver a dúvida de algumas pessoas que a nossa produção encontrou pelas ruas da nossa Porto Alegre. Vamos lá? Tenho uma dúvida. Eu gostaria de saber o que a medicina moderna tem sobre a retinopatia diabética. Eu tenho um astigmatismo. Daí eu queria que ele me falasse um pouquinho o que é mais ou menos o astigmatismo. Por que prejudica tanto a visão? Porque às vezes, assim, na luz, dói muito a minha cabeça. Sabe, eu não sei se tem alguma coisa a ver com astigmatismo ou não, porque eu também tenho miopia. A questão da catarata, né? Parece que nas pessoas idosas, eu estou especialmente interessado porque eu já estou perto dos 70. Então, nas pessoas idosas, parece que os raios infravermelhos e ultravioletas do sol atuam assim com... Né? Então, parece que a princípio as pessoas idosas teriam que usar óculos de proteção para o sol, né? Então, gostaria que ele abordasse isso, a questão especificamente da catarata, né? A gente não entende muito bem o que é hoje a questão de pressão dos olhos, né? Tem muita dúvida com relação a isso, a glaucoma, né? Então, esse tipo de pergunta assim, que a gente vai fazer, se essa doença realmente é silenciosa, se o exame de campo de visão ele resolve mesmo. Olha, são várias e várias perguntas. As pessoas estão com a pergunta, que nem diria minha avó, na ponta da língua, né? Na ponta da língua, exato. Estão precisando de esclarecimento, exato, doutor. Prazer lhe ter no programa. É um prazer, Isabel. E como é que a gente começa a responder para essas pessoas? Qual delas o senhor pegaria primeiro? Foi uma ampla gama de perguntas, de quase toda a área. Programas, doutor, três. Da dois a três programas. De qualquer maneira, assim, visão, é importante saber, certo, que é um efeito da captação das imagens nos nossos olhos e pelo fato de a gente ter a visão de forma simultânea dos dois olhos, a imagem formada é importante preservar para que não haja, com o passar dos anos, alterações de visão que nos deixem com alguma sequela visual, com uma limitação. Uhum. Então, foi falado em astigmatismo, foi falado em glaucoma, foi falado em catarata, foi falado em diabetes e as lesões oculares causadas pelo diabetes. Uhum. Então, desde a infância... Que foi um mais jovem que teve. Que foi mais jovem que falou sobre o astigmatismo. Exatamente. Astigmatismo, isso, né? E, então, sobre a parte da... Desde a infância, a gente deve já fazer a prevenção e aí exames oculares para poder evitar que passem alterações visuais que vão causar danos visuais na idade adulta. Uhum. Então, desde o nascimento, desde a concepção, desde a gestação, se faz já análise ecográfica dos olhos dos bebês que estão na barriga das mães, para evitar que eles tenham alguma alteração tipo catarata congênita, que não é só na idade adulta, na idade com o passar dos anos, para que evite alterações visuais nessas pessoas com o passar dos anos. Uhum. Bom, mas isso é mais modernamente, né? Claro que a gente teve... As pessoas têm 60 ou mais, não passaram, a maioria delas, por nenhuma proteção, nenhum procedimento anterior, Exato. As novas gerações têm mais... Mais chance de ter menos problemas. De ter menos problemas com o passar dos anos. Perfeito. No entanto, se deve cuidar muito hoje em dia com o uso do computador, que é uma questão... Que é para todas as idades, todas, né, as idades e desde a infância, se usando os tablets, os telefones, os smartphones e os próprios computadores, se deve cuidar no tempo de exposição a esses equipamentos, evitando o cansaço visual, a fadiga visual, desenvolvimento de alterações com o passar dos anos, como o astigmatismo, que o rapaz perguntou, que não deixa de ser uma alteração visual que causa fotofobia, que causa sensibilidade ao sol, que ele estava comentando, por ser uma alteração de distorção da córnea. Ou seja, essas gerações hoje, adolescentes, pré-adolescentes, crianças, tem gente que bota o tablet ali no cercadinho onde a criança está brincando, né? Exato. Que eu acho um exagero, como mãe e avó acham um exagero, exato, mas em todo caso, exato, tem gente que coloca. Esse uso exagerado e que a criança não vai ter esse controle se os pais não tiverem por ela, né, essa rotina, exato, de quantas horas fica ali... Pode já começar a causar problemas? Pode. Então, nós vamos ter uma geração com alguns problemas. Se não houver cuidados, certamente vai acontecer no futuro. Ah, ok. É um questionamento de consultório semanal. Perfeito. A gente responder essa dúvida. Quer dizer, o uso desses equipamentos demanda tempo, intervalo de tempo, demanda distância de uso e demanda iluminação.
Então, esses três fatores, o tempo com intervalo, a iluminação adequada e a distância de uso e não aproximar demais... Tudo que adolescentes e crianças não têm, né, doutor? Não cuidam, se um adulto não estiver controlando, vai haver futuramente alguma alteração visual. Exatamente. Bom, fora isso... A partir do que nós precisamos ter cuidado, ali o Zé da Terreira, que é ator, por isso conheci bem ele, que está que tá querendo saber, né, sobre o glaucoma e essa doença da idade, porque está chegando a idade, está comum nessa faixa etária, doutor? É, sempre é mais frequente, é mais prevalente essas alterações visuais a partir dos 35, 40 anos, o início das alterações de dificuldade visual. Olha começa aqui, ó, diferente de pensando que é nós depois dos 60, não. É, não, começa antes. As alterações visuais de cansaço visual começa desde os 40 anos com a famosa presbiopia, que é a dificuldade de leitura de perto. Você pode passar a vida inteira vendo bem de longe e lendo perfeitamente. A partir dos 40, 45 anos, você começa a perder o foco de leitura. E por que que afastando se vê melhor? Porque o foco próximo não se consegue fazer mais. Ah, e afastando, ó, se relaxa a musculatura e se consegue fazer o foco adequado. Entenderam por que agora esse braço vai para a gente conseguir ler, né? Exatamente. Aí entram as correções de óculos para perto, desde essa faixa etária, dos 40 anos em diante. Okay. A partir dessa idade, 50, 60 anos, se deve proteger os olhos, como foi falado, com óculos de proteção solar, que evita ultravioleta, UVA e UVB, no sentido de proteger a presença da catarata, da retinopatia, de degeneração de mácula, de fundo de olho, a própria diabetes, que também causa lesões em retina depois de 20 anos. O óculos escuro previne isso tudo? Previne no sentido de proteger a entrada do ultravioleta, que é a irradiação que mais causa dano nos nossos olhos. Tá, doutor, mas eu quero pegar o seguinte, não é óculos, nada contra os camelôs, mas não é o óculos do camelô. São óculos que têm o filtro solar adequado, que têm a proteção total. Não é simplesmente óculos escuros. Isso é certificado pela Vigilância Sanitária, nas óticas, nas lojas, que vendem esses óculos certificados pela Vigilância, que tem, de fato, essa proteção. Esses óculos de camelô, tu tem mais dificuldade em ter certeza se vai haver proteção ou não claro, do ultravioleta. Claro. E a questão do diabetes, doutor? Porque o diabetes, ele acontece em várias faixas etárias. É, o diabetes pega toda a população, todas as idades da população. Certo. Hoje em dia, estima-se em torno de 10 milhões de pessoas no Brasil com diabetes. E a tendência, pelas pesquisas, depois de 20 anos de diabetes, 75% a 80% dessas pessoas já possuem alguma alteração de retinopatia. Simplesmente ou pelo da diabetes? Pelo curso da diabetes, do tempo da diabetes, por mais controlada que ela seja... A evolução naquele organismo... O tempo vai causar alterações vasculares, microvasculares, e o olho, por ter na retina essa irrigação microvascular, pode sofrer esses inícios de alterações, certo, o que não significa que vão ter dificuldade de visão. Mas vai haver alterações que deve ser controlada de maneira com certa periodicidade. Ah, tá. E isso aqui é a retinopatia diabética. Ah, esta é a retinopatia diabética causada pelo diabetes depois de muitos anos de curso da doença, por mais controlada possível. Mas nem todo mundo que tem diabetes terá isso ou terá após 20 anos? A tendência é de 75% dessas pessoas terem. É elevado. 25% não vão desenvolver. É, então, existe um risco alto dessas pessoas desenvolverem algum grau de retinopatia. Desde graus iniciais, que não causam danos visuais, até graus mais avançados, onde lesões na retina causam até perda de visão em definitivo. Claro. O que o doutor já está deixando muito claro para nós, e eu fico muito contente com isso, a gente adora trazer informações novas para os nossos telespectadores. Nosso programa vai fazer 20 anos no ar daqui a pouquinho, né? Beleza. E atendendo o telespectador na medida que ele nos passa e-mail, ele telefona e pede, né? Inclusive as pautas que a gente faz aqui, muitas são indicadas por eles. Então, doutor, o que está ficando claro para nós, o que eu digo sempre aqui? Nós só somos semelhantes, nós somos diferentes. É claro. Cada um é um, né? Não existe uma regra que seja para todos. Você tem que analisar caso a caso, porque existem essas idiosincrasias individuais que você tem que levar em conta na tua análise quando o paciente chega na tua frente. Tá. A gente está falando de visão, mas esse organismo é um todo. Eu tenho um somatório de problemas nesse organismo que pode
contribuir para piorar a minha situação da visão? A tua genética vai te dar mais ou menos proteção a alterações visuais que vão ser causadas maior e em menor escala pela tua maneira de ter a tua vida, a tua alimentação, as tuas doenças que tu vai ter com o passar dos anos, que podem causar alguma alteração visual ou não, dependendo da tua complexidade como genética. Né? Entendi, entendi. Olha aqui, ó, viu? O que eu falei, ele concordou comigo, cada um é um. Exato. E nós temos... E o remédio que serviu para o vizinho, para o meu irmão, pode não servir para mim. Normalmente não deve servir para duas pessoas. Infelizmente a automedicação ainda existe, né, claro, doutor? Claro, lógico. Então o meu irmão estava botando um colírio, estou falando com vocês, é? Com você também? Faz isso? Quer dizer, o irmão estava com problema nos olhos, botou um colírio, comecei com uma comichão, botei o mesmo colírio? É, cuidar muito com isso, porque existem colírios e colírios, né? O colírio de corticoide, que muitas vezes é usado, deve se evitar ao máximo, por conta que ele pode causar catarata e glaucoma, duas perguntas dos nossos telespectadores há pouco. Certo, e que nós vamos falar mais no segundo bloco Exatamente. Do programa. Exatamente. Porque nós vamos a um pequeno intervalo, mas nós já voltamos. Estão gostando? Nós também estamos adorando trazer informações. Nossa vida fica muito melhor quando a gente agrega conhecimento. Já voltamos. Estamos de volta, então, com o nosso Viva Bem. E você sabe que pode ter uma conexão direta com a gente através do nosso e-mail vivabem@tve.com.br. Mas, claro, também pode nos encontrar lá no facebook.com/programa Viva Bem. Como vocês fazem sempre, é maravilhoso ouvir vocês nesse sentido de que a gente está tendo essa comunicação direta, né? Pois nós continuamos o nosso assunto sobre problemas de visão com o médico oftalmologista do Hospital São Lucas da PUC, a Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, Luiz Ricardo Tarragó. Mas veja mais dúvidas do nosso público. Vamos lá? Eu tenho uma tia em São Paulo que ela perdeu a visão por conta de descolamento de retina. Então, isso me preocupa muito e eu gostaria de saber o que tem de importante, de eficaz para um tratamento desse tipo. Ou seja, para que ela possa recuperar um pouco da visão. Queria saber se ele aconselha mesmo com veemência que a pessoa faça uma cirurgia de correção ocular, aquela definitiva. Se tem algum problema, se pode voltar a perder a visão com o tempo. Eu queria saber a acessibilidade, como é que eu chego até um médico para esse tipo de visão embaçada ou cirurgia ou algum tratamento que tenha, a não ser a cirurgia. Olha, mais e mais dúvidas, né? É só a gente dar oportunidade com o microfone na rua que as pessoas estão interessadas. Busca informação, né, doutor? É, sem dúvida. Então, estão interessados em ter... Isso é meio passo para ter uma prevenção. É claro, lógico. Isso aí já é um interesse em fazer já a prevenção. Já é um interesse direto, né? É, claro. Descolamento de retina. Vamos começar pelo que ela está preocupada com a tia. É, o que ela perguntou sobre a tia, basicamente, é uma alteração da retina que se solta da sua camada de estabilizada, que ela tem no fundo do olho e causa uma perda de visão bastante súbita e influenciando muito a visão de profundidade e o desfoco da imagem, como se perdesse a capacidade de focar totalmente a imagem na frente da visão. E isso pode gerar uma sequela importante de não ter o retorno da visão adequada. Muito comum quem tem miopia elevada, graus altos de miopia, acontecer com quem tem, falamos no outro bloco do diabetes, então retinopatia diabética já na fase avançada pode cursar com descolamento de retina, que são fatores complicadores da diabetes. Então, alteração de descolamento de retina é uma lesão que deve ser tratada com cirurgia corretiva. E essa cirurgia deve ser feita o mais breve possível, dependendo da área que a retina sofreu descolamento. Então, é uma alteração visual grave que deve ser corrigido com cirurgia. Não existe tratamento clínico para descolamento de retina. Ah, tá. E a retinoplastia acerosa, é isso? É mais em homens? Acerosa é outra alteração, tipo de um descolamento de retina,
que não é o mesmo do descolamento da miopia, tá, mais frequente em homens. Mas dá em mulheres também. Pode dar em mulheres, mas é mais comum em homens na faixa etária dos 40, 50 anos. Tá, e esse descolamento de retina, eu já ouvi muito falar assim, um estresse elevado pode dar isso? O seroso, o descolamento seroso central de retina, que é uma alteração... É por estresse, pode ser. Por estresse, por excesso de ansiedade e estresse, é frequente em homens, mais do que mulheres por conta do estresse. O nosso corpo é sábio, né, doutor? Quando o cérebro não aguenta a pressão, ele descarrega no corpo, que é para não enlouquecer. Em geral, descarrega em alguma área do corpo para proteger a mente. Exatamente. É, no que está mais frágil naquele momento, penso eu, exatamente, né? Exatamente, é isso. Então, mesmo. Gente, cuidem, né? Já estão chegando à conclusão de que o cérebro é o órgão mais importante, não o coração, né? Junto com a visão, que está diretamente linkado com os olhos do cérebro, porque a visão é feita através do córtex occipital. Certo. Então, é uma área de extrema importância dentro do sentido da visão. Aham, claro. Bom, mas teve mais outras coisas que perguntaram. A cirurgia corretiva pode causar, que o rapaz perguntou ali? Cirurgia corretiva? É para miopia? Exato. Os graus, as ametropias que nós temos, o astigmatismo, a miopia, a hipermetropia, todas são passíveis com as suas detalhamentos de cada uma, de correção cirúrgica através do laser. Então, é possível, pessoa dependente de óculos ou de lente de contato, deixar essa dependência corrigindo o seu grau através das cirurgias de laser modernas que existem hoje. Uhum. E aquela senhora que perguntou, onde é que ela vai? A gente também vê muita gente assim, aonde que eu vou? Né? Pode parecer para nós uma resposta simples, mas para as pessoas às vezes claro. Não é. Hoje no Brasil nós somos 17, quase 18 mil oftalmologistas espalhados no Brasil inteiro. Evidente que existem aquelas distorções concentrações. Existem municípios com menor número ou com claro. Nenhum oftalmologista, mas nos grandes centros, nas capitais, existem serviços oftalmológicos que atendem pelo SUS, atendem convênios privados, que são totalmente equipados uhum. e que têm capacidade para receber qualquer paciente e resolver o problema ou minimizar o problema visual que essa pessoa esteja demandando. Claro, em Porto Alegre com certeza tem vários. Sem dúvida, sem dúvida. Que pode buscar, né? Doutor, me diga o seguinte, a questão dessa descoberta precoce de alguma situação dessas que a gente vem falando aqui. A descoberta precoce, como em outras patologias, faz a diferença? Faz a diferença na qualidade da visão. Hoje em dia, não se espera mais tu piorares de visão para intervir no problema que você tem visual. Uhum. Foi falado no bloco anterior sobre catarata, exato. Que foi perguntado sobre proteção uhum. ultravioleta. Hoje, se deve corrigir a catarata com cirurgia, que é a técnica ideal para isso. Não existe medicamento para corrigir a catarata. E é uma cirurgia simples. Se deve intervir quanto mais cedo, melhor, no aham. sentido de retornar essa pessoa à sua atividade normal, porque hoje em dia não se deixa de trabalhar com 50 anos, com 60 anos, como não, claro há décadas não. passadas, você vai trabalhar até os seus 80, 90 exatamente. Anos. Então, a tua atividade, que pode estar sendo atrapalhada pelo início da catarata, você vai intervir, pode intervir, operando esse paciente e trazendo ele de volta para uma qualidade de visão adequada. O glaucoma, que foi falado antes, também sim. é um outro problema que é silente, que ele não tem sintomas, ele não tem sinais evidentes e muitas vezes cursa sem a pessoa perceber, só vai perceber quando já tem lesão no nervo óptico e essa lesão muitas vezes é irreversível. Então, a previsão seria um exame exatamente, oftalmológico. Prevenção e exame periódico, ok. desde a infância até a idade adulta, para que se meça a pressão ocular e se possa evitar problemas mais tarde em pessoas que têm tendência a ter glaucoma. Uhum. E as doenças mais comuns pelo envelhecimento do organismo? Todo velho terá problema de visão? Quando eu digo velho, que eu gosto muito da palavra, é sinal que já não é mais novo, mas tem uma sabedoria muito grande sim. e uma vivência, né? Na realidade, tem patologias que, se o organismo envelhecer 70, 80, vai ter ou é diferente também de um para o outro? O que se fala frequentemente sobre a catarata é que ela vai aparecer em algum momento da vida. Basta nós envelhecermos que nós vai vamos ter, por exemplo, a catarata. Tá. Se ela vai ser causadora de problemas para nós, vai depender da tua genética, da tua complexão, para saber se tu vai ter que intervir ou não dentro uhum. da tua expectativa de visão. Claro. A degeneração macular relacionada à idade, pelo próprio nome, aparece com o passar dos anos. Então, depois de 60, 70 anos, é mais frequente aparecer degeneração relacionada à idade uhum. na região da retina. Muitas vezes, de forma irreversível.
irreversível que você não tenha como recurso de tratamento específico para ela. Hoje existem algumas medicações que você consegue injetar dentro do olho e fazer com que alguns tipos de degeneração de retina se consiga reverter o processo e a pessoa restituir um nível de visão bastante adequado. Uhum. Então, existem doenças que cursam com o passar da idade também na visão. Mas muito, e a gente sabe que a medicina em 6 meses evolui, claro, barbaramente, né? Várias técnicas e medicações e tudo isso, né? Claro. Para tratamento. Mas fazendo o tratamento pode dar uma freada nesse tipo de doença? Essas doenças degenerativas se consegue diminuir o avanço delas com medicação. Certo. Existem já complementos vitamínicos que se comprovou que eles retardam o desenvolvimento dessas degenerações, ou essas medicações injetáveis desenvolvidas há poucos anos, em função dessa mudança, uhum, que tu falaste da medicina, que se consegue retroceder o processo de desgaste, de degeneração, quando se está indicado o uso dessa medicação. E mais tempo de mais vida com mais qualidade, que é isso que se busca. Esse é o objetivo, ter qualidade de visão, ter qualidade de vida, claro, ter qualidade no seu organismo, poder passar até os seus 90, 100 anos com maior interação com as pessoas. Claro. E outras doenças que podem levar problema de visão? Eu vejo falar que fígado, algumas doenças de fígado podem levar. Tem outros órgãos que podem? Existem doenças reumatológicas, existem doenças vasculares. Se o fígado está cometido por alguma doença vascular, é possível haver algum cometimento ocular. Nós falamos da diabetes, uhum, existem doenças circulatórias de hipertensão, a famosa hipertensão arterial sistêmica, pode causar, uhum, também problemas de visão. Então, doenças de âmbito geral do organismo, em geral, têm alguma repercussão nos olhos, dependendo da intensidade, uhum, dessa alteração. Tá. E essas doenças do envelhecimento são iguais para os gêneros, tanto faz homens ou mulheres, ou tem algumas que acometem mais mulheres ou mais homens? Existem algumas prevalências diferentes em relação a homens e mulheres. Em geral, na idade, todas elas aparecem nos dois gêneros. Certo. Um pouco mais algumas em mulheres, um pouco mais algumas em homens. Mas, em geral, pode-se ter nas dois gêneros de pessoas. Claro. Bom, o que a gente está vendo aqui com esta, e eu já lhe agradeço antecipadamente, já vamos encerrar o programa, mas eu quero lhe agradecer nesse momento, essas informações importantíssimas e tão precisas, doutor. Realmente foi uma verdadeira aula para o leigo, claro, para ter esses cuidados. Então, o senhor diria no final do programa de que nós precisamos, assim como nós mulheres vamos ao ginecologista, como os homens vão, né, no urologista, nós precisamos também fazer periodicamente, independente da idade, uma vistoria, posso dizer isso, ir buscar um, claro, oftalmo para fazer uma revisão? Sem puxar a brasa para minha sardinha, mas já puxando para a sardinha dos oftalmologistas, a revisão periódica é importante ser feita. Desde a infância, perfeito, revisão periódica. E proteção solar ultravioleta desde o bebê. É preciso proteger os olhos para que na idade adulta, no envelhecimento, como tu falaste, não hajam problemas de maior prevalência do que agora. O sol, quando eu era pequena, não é o mesmo sol de hoje, infelizmente, né, doutor? Evidentemente, não é o mesmo mais. Nós terminamos o nosso tempo, o que não quer dizer que o senhor não volte, porque se vocês pedirem, ele volta, para que a gente possa trazer mais informações. Doutor, eu costumo sempre terminar o Viva Bem de mãos dadas, então eu quero sua mão esquerda para que a gente possa terminar aqui de mãos dadas, porque eu acho que assim é que a gente vence melhor os conflitos e os problemas. É essa a intenção. E é lhe agradecendo essa parceria aqui de mãos dadas. Gostaram do doutor, né? Pois o doutor Tarragô pode voltar ao programa, porque vocês vão querer. Um beijo e viva bem, porque a gente merece, não é?